A gente começa o. Começa não, né, gente? Eu já comecei, né? Tem como. O Jaro, tem chovido muito aqui na nossa região, né? É isso, tá preocupando. A gente vai falar de chuvas fortes aqui, né, que atingiram a nossa região. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, a lama na pista provocou o fechamento da BR-381 entre Timóteo e Jaguaraçu. A gente vai falar disso daqui a pouco. Inclusive, aqui, não sei se a gente consegue acionar o Guimarães. Assim que o Guimarães puder falar com a gente sobre isso, porque é lá na área de cobertura, né, onde está o Guimarães. Quer dizer, gente, como é que pode, né? E olha o tamanho da pedra que rolou lá. Suna 381. A BR está sendo duplicada, está mexendo no terreno, mas vem a água, complica, né, Guimarães? Exatamente, Nico. Esse trecho é antes aí dessa obra da duplicação da BR-381. O que aconteceu? Choveu tanto durante essa noite que ocorreu um deslizamento de terra. Dois caminhões tentaram passar ali no local, mas acabaram atolando e aí não conseguiram sair. Portanto, um trânsito gigantesco desde 3 horas da manhã. Nesse momento, está funcionando no esquema pare e siga. A equipe do DENIT foi até o local com algumas máquinas, retirou a lama, mas é Horizonte, Avenida Belo Horizonte, ali no distrito de Cachoeira do Vale. E em Timóteo, Nico, a chuva foi tanta que uma casa no bairro São Cristóvão acabou desmoronando também. Foi uma casa construída sem um laudo de um engenheiro, né, de acordo com relatos da prefeitura. E, por sorte, os moradores da casa conseguiram sair antes da queda. Portanto, muito transtorno ali no vagião do Vale do Aço. É muita chuva, viu? É muita água, é muita chuva, né, Guimarães? Ô, Guimarães, eu gosto muito de você, mas peço a gentileza de você sair da frente da imagem do Rodney só pra gente mostrar as belíssimas palmeiras, né, de Caratinga. Te mostrar antes, Nico, os bastidores da reportagem. Por favor. Muito bonitinho aqui, mas o pessoal não sabe onde, como que a gente faz, né? Mostra aqui, Rodney. Mostra aí. Olha só, fica bonitinho, mas a gente tem que subir numa cadeira, né? Mas aí tá a cidade, Nico. Aí a querida Caratinga, né? A terra das palmeiras, terra do menino maluquinho, né? Terra de Ziralda, Aguinaldo Timóteo, tantas outras feras que tem nessa cidade, né? Eu tenho grandes amigos aí, amo essa cidade. Um abraço pro prefeito, doutor Wellington. Todos os demais lá, a turma da Secretaria de Comunicação, lá da Prefeitura, Secretaria de Governo. Fui recebido por esse povo com tanto carinho, né? Secretário de Saúde, vice-prefeito, um beijo no coração dessa gente. E parabéns ao Rodney Ferreira pela belíssima imagem mostrando essa Caratinga e o Guimarães. Essa imagem está circulando o mundo aí através da Record Internacional. A gente fez essa brincadeira aqui.